Casi la mitad de los jóvenes en América Latina no terminan la secundaria. Algunos no van a la escuela por vivir en una zona rural. Otros por tener una discapacidad. Y otros simplemente por pertenecer a una familia humilde. También hay muchos otros jóvenes que no tienen interés en la escuela. No están convencidos de que la educación actual les dé un futuro mejor. La deserción escolar afecta a todos los sectores de la sociedad. Ele me contou que se chamava Beremir Samir e nasceu numa pequena aldeia da Pérsia. Muito jovem, começou a trabalhar como pastor de ovelhas. Todos os dias, ao nascer do sol, levava um imenso rebanho para o campo. Com medo de perder alguma ovelha, ele as contava várias vezes, pois se uma delas fugisse, seria severamente castigado. Aos poucos, foi se tornando tão hábil que, num relance, contava o rebanho inteiro. Não contente com isso, passou a exercitar-se contando os pássaros quando voavam pelo céu afora. Tornou-se habilíssimo nessa arte. Essa matéria não é desse ano, é só uma revisão. Eu peguei leve com vocês. Vamos continuar corrigindo a prova? Qual dos triângulos abaixo possui a maior área, sabendo que ambos possuem a mesma altura? Bem, se a altura é a mesma, qual dos dois triângulos tem a área maior? O que tem a maior base? Por quê? Porque a área é a multiplicação da base pela altura dividida por 2. Certo, gente? Mas o que que fez a maioria se confundir? É que todo mundo achou que, por eles terem a mesma altura, eles iam ter a mesma área. Mas isso só vale para os paralelogramos.
E que tipo de paralelogramos? Os que têm os lados opostos sobre a mesma paralela. Nesse caso, eles são o quê? Vira pra frente, por favor. Eles são o quê? Gente, não, atenção aqui. Eles são o quê? Congru o quê? Congru o quê? Congruente. Quem conseguiu entender essa questão 3 vai achar muito fácil responder agora a questão 4. Nós sabemos que a área é a multiplicação. Às vezes, ele ficava em silêncio durante várias horas, fechado num mutismo impenetrável, meditando sobre cálculos prodigiosos. Eu o deixava tranquilo para que pudesse fazer descobertas fascinantes dos misteriosos arcanos da matemática e da ciência que tanto cultivaram e engrandeceram os árabes. 40 centímetros. A resposta é a área deste retângulo igual a 40 centímetros. Para quem já estiver na casa das questões... Para a solução de um problema de geometria, ele aplicava um princípio que era atribuído ao grego Pitágoras. Um quadrado construído sobre a hipotenusa é equivalente à soma dos quadrados construídos sobre os catetos. O príncipe, interessadíssimo nos esclarecimentos que ouvia do calculista, observou com simpatia. Coisa maravilhosa, meu amigo. É a geometria. E ciência não... Então, seguindo aqui, a área deste quadrado é de 25 centímetros. Ficou claro? Você deixa aqui. Professora? Pois não. Para que serve isso mesmo? Meu Deus. Coisa maravilhosa, meu amigo. É a geometria. Percebemos em seus ensinamentos duas faces que encantam um homem mais rude e mais desinteressado pelas coisas do pensamento. Clareza e simplicidade. O príncipe perguntou se aquela relação era verdadeira para todos os triângulos. Com ar grave, respondeu Beremis. Espera um minutinho, por favor.
que está acontecendo nessa quadra. O recreio já acabou. Pronto, minha filha. Obrigada. Com ar grave, respondeu Beremiz. Essa proposição é verdadeira para todos os triângulos retângulos. Mesmo antes de brilhar o sol que nos ilumina, antes de existir o ar que respiramos, o quadrado construído sobre a hipotenusa já era igual à soma dos quadrados construídos sobre os catetos. Thank you.